Olá, pessoal da TV Quintal, estamos de volta. Tivemos umas férias aqui no Osasco Plaza, mas já estamos de volta. Retornamos para o Osasco Plaza, nosso maior estúdio. O estúdio do mundo para nós. Estamos aqui, olha, com duas exposições aqui. Uma exposição, né? Essa feira do livro que está acontecendo aqui. Muita gente comprando livro. E aqui ao lado direito do nosso mini estúdio, nós temos ali... Nós temos aí o cadastro para castração de animais, promovido pela prefeitura, o cadastro para castração gratuita de animais, cães e gatos, que está sendo promovido aqui do dia 18 até o dia 21. Se você tem um gatinho, um cachorrinho que quer castrar, é só vir aqui no Osasco Plaza trazer comprovante de endereço, RG e CPF, fazer o cadastramento que eles vão fazer gratuitamente para vocês. Hoje aqui, voltando às nossas entrevistas, nós temos aqui a presidente da 56ª subseção da OAB Osasco, doutora Libânia Aparecida da Silva. Boa tarde, doutora Libânia, seja bem-vinda ao nosso programa. Boa tarde, Nilson. Muito obrigada pela participação, pela oportunidade de participação. Me sinto honrada estar junto com vocês. É, vai fazer entrevista também comigo aqui o nosso companheiro Renato Ferreira. Tudo bom, Nilson? Tudo bem? Boa tarde aí, doutora Libânia. Prazer recebê-la aqui na TV Quintal. Doutora Libânia, a OAB de Osasco representa quantos advogados na região? Por volta de 4 mil. Tem 3.870 inscritos hoje. E aumentando, né? Porque cada exame, cada mês a gente entrega pelo menos 40 carteiras. É a primeira vez que a senhora participou de eleição, a primeira vez que foi presidente ou já participou de alguma diretoria anterior? Nunca. Diretoria não. Participei dos trabalhos da casa, participei de comissões, tanto Osasco quanto São Paulo, mas diretoria é a primeira vez. A senhora teve um mandato diferente dos demais, a senhora teve um problema lá, teve intervenção. Eu gostaria que a senhora falasse um pouco pra gente sobre os motivos de sua intervenção e o seu retorno à OAB. Esse processo de intervenção é um processo sigiloso. Ele envolve ética, ele envolve conduta de advogados, né? Existiu uma denúncia e eu pedi para São Paulo fazer a apuração, né? Porque eram mentiras e graças a Deus foi confirmada a mentira. E eu tô de volta, não posso falar com detalhes porque é sigiloso, o processo ainda corre, porque como eu disse, procedimento da OAB é procedimento ético-disciplinar. Então o processo continua. Então, a intervenção aqui, doutora Libânia? Eu fiquei afastada, a diretoria ficou afastada por 4 meses, dia 11 de fevereiro ao dia 2 de junho. Quem foram os interventores? Foram 3 conselheiros da seccional, Dr. Delgado, de Sorocaba, Dr. Fábio Trombetti, de Guarulhos, e o outro, Dr. Januzzi, de Pinheiros. 3 conselheiros. A senhora está falando em sigilo de processo, só que contra a senhora no Facebook não houve sigilo nenhum, né? Nós acompanhamos lá atentamente, inclusive eu publiquei na época a sua intervenção no jornal A Rua, falei também na TV Quintal sobre sua intervenção. Mas alguns advogados lá que eram contrários à sua administração, que inclusive pertencia à diretoria, não pouparam esforços em denegrir a sua imagem lá no Facebook. Só sabe disso. Posso pegar um ganchinho na pergunta do Nilson aqui, Nilson? Doutora Libana, tem sigilo, mas como ele falou mesmo, que do outro lado houve acusações e tudo assim, até nas redes sociais, contra as pessoas se acusaram, ou membros ou não, pode haver um processo agora para cima deles também ou não? Então, eu falo sigilo porque eu respeito a lei e a ordem. Eu sou extremamente legalista, tá? Então, tudo que é contra a moral, eu não sou a favor. Tudo que é errado, eu não faço. Então, se for para eu fazer errado, eu não faço. Eu prefiro não fazer. Isso é na minha vida profissional, na minha vida familiar e na minha vida pessoal. As pessoas que deram publicidade a esses fatos que o Nilson está colocando... É por isso que eu disse que o processo continua. Quem fez, ou quem, as pessoas que fizeram essas acusações são advogados. Então eles sabem qual é o peso da ordem agora sobre eles. Então eu não posso falar em momento nenhum, durante os Facebook, as publicações, houve manifestação minha. Nem me defendendo
e nem acusando, porque essa não era a minha atitude. A minha atitude era que o meu órgão de classe, a minha entidade, apurasse tudo o que aconteceu. E eu, durante todo esse tempo, eu vou dizer que eu senti vergonha, mas uma vergonha alheia. Porque ser presidente da ordem para mim era motivo e ainda é motivo de orgulho. Principalmente agora. Porque diante do que aconteceu no julgamento do conselho, o meu retorno e eu tendo conhecimento, embora eu não possa falar, do que vai acontecer, eu digo para o senhor, eu pedi justiça para Deus o tempo todo. E sempre falei para ele, se eu tiver errado, eu quero pagar. Mas se eu tiver certa, eu quero receber. E eu estou recebendo a cada dia. Tenho os parabéns pela amizade que a senhora tem na cidade, na região, porque foi muita gente solidária também no Facebook com o que aconteceu com a senhora. Graças a Deus. Teve muita gente solidarizando, não é verdade, Ana? Lógico. Então, tá de parabéns. Então, eu recebi cartas, eu recebi manifestação de apoio, eu recebi telefonemas, eu recebi muita coisa de muitos colegas, amigos advogados, pessoas que não eram advogados, mas que me conhecem, porque eu sou da comarca há muito tempo. Mas o mais importante para mim foi o resultado da seccional. Isso para mim é que eu queria botar num quadro ou queria publicar na primeira página do jornal, mas não posso. Mas quando não posso. Puder, quem me conhece... Mas um dia você vai poder se falar. Se um dia eu puder, eu vou mas dizer. Mas volta novamente para entrevistar a senhora. Então, eu falo assim, ó, quem me conhece, está bem próximo, sabe qual foi o resultado. Porque eu também não vou guardar segredo dessas pessoas. Mas eles também, da mesma forma que eu, precisam guardar segredo. Mas mesmo aquelas pessoas que também estiveram lá, se manifestaram por aí. Eles sabem onde é que eles estão. Eles sabem o que aconteceu. Cadê eles? Como o próprio nome diz, né, Nilson? Intervenção vai assim, contra uma ordem natural e do andamento de uma entidade. Isso atrapalhou muito o andamento normal dos planejamentos da OAB de Osasco? Eu tinha uma linha de trabalho, porque eu falo que eu sou ligada na tomada 220. Então, para mim, amanhece o dia 5 e termina a hora que acabar as forças, né? 36 horas. 36 horas. Eu falo sempre que eu sou Unibanco 30 horas. É. E parou, sim. O trabalho da casa em si, ele deu uma parada. Né? As comissões deixaram de fazer algumas coisas, uma sequência de trabalho. Eu estava para implantar algumas coisas que eu não fiz e estou tentando fazer agora, que é o projeto OAB Concilia, a Comissão da Verdade, é uma parceria com a Defensoria, uma série de coisas que a gente... Tudo isso deve ter ficado meio truncado, né? Ficou parado. Voltamos agora e, se Deus quiser, eu espero dar conta de fazer tudo. Falar nesses projetos, né? Esses dias, no Facebook mesmo, postaram uma foto, acho que foi até ela que postou uma foto, quando o prefeito Rossi, quando era o prefeito Rossi... Foi no meu ginásio. Cinearte, não é isso? Eu estudei no Bittencourt e no Cinearte, e ele era prefeito e eu recebi o meu diploma, mas eu já fui criticada por essa foto. Eu não posso falar nada. Não diga. Eu já fui criticada, porque ontem falaram para mim que eu tô apoiando a filha dele na candidatura. Eu falei assim, olha gente, eu sou presidente, sim. Eu estou presidente, eu sou advogada. O meu mandato pode passar, eu posso ser reeleita ou não, eu posso ter essa intenção ou não, mas antes de tudo eu sou cidadã e tenho o direito de votar, eu preciso votar. Você está em Osasco há quantos anos? Eu estou em Osasco, bom, eu vim para cá com 5 anos, com os meus pais do interior, depois me casei com 15 anos, voltei para minha cidade, fiquei lá um ano e meio e voltei para cá. Urbana, a internet, ó, sem fronteira, né? De que cidade você é? Eu sou de Ipau Sul. Ah, minha vizinha. Interior de São Paulo. Tá vendo aí? Eu sou de Bernardino de Campos. Somos vizinhos. Piraju, Ipau Sul. Todo mundo lá pode estar assistindo, alguém pode estar assistindo agora, não é, Nilson? Ipau Sul é 20 quilômetros, Bernardino de Campos. Do lado de Santa Cruz do Rio Pardo. Vocês são vizinhos mesmo. Somos vizinhos. Então, e o pessoal fala, às vezes eu fico pensando, falam por quê? Porque tem dor de cotovelo, inveja, aqueles sentimentos que a gente não gostaria que o ser humano tivesse, ou vontade de estar no meu lugar. Infelizmente, eu sou convidada como presidente da OAB para tudo. Para lançamento da candidatura do A, do B, do C e do D. Por educação, porque graças a Deus eu tenho muita,
Eu prestigio todos. A senhora diz que se tornou uma vitrine, na realidade, né? Porque aí todo o pessoal joga pedra, ataca, né? Inclusive, o seu caso, voltando um pouquinho lá, que a gente vamos encerrar agora, vamos encerrar esse assunto agora. Seu caso, a manifestação contra a senhora foi dentro da própria diretoria. Foi. Então, se pintou inveja, se pintou vontade de assumir seu cargo, foi os próprios diretores lá, na verdade. Também porque sou mulher, né? E com todo respeito a vocês dois que são homens, mas tem homem que não suporta ser comandado. É a primeira mulher, né? Primeira mulher. 56. Primeira mulher. E tem homens que não suportam ser comandados por uma mulher. Ou melhor, não admitem ter uma mulher nem ao seu lado, acima, sei lá. Porque eu não me considero acima na diretoria. Eu me considerava igual a todos, porque a diretoria somos 5, mas só 5 ainda é pouco para fazer todos os trabalhos. Não é só a presidente, precisa da participação. Cada um tem a sua pasta, cada um tem a sua obrigação, cada um tem a sua responsabilidade. É óbvio que o presidente, ele se sobressai mais, ele aparece mais porque ele é o presidente. Agora, tinha gente que não estava se aguentando de ter a Libânia, né? Quantos anos é advogada? Eu sou nova, eu sou recém-formada, eu tenho 13 anos de advocacia. Antes eu era economista, trabalhava em banco, sou ex-bancária. Libânia, fugindo um pouquinho da ordem aqui, que depois a gente volta no assunto aí, mas gostaria de tratar de um assunto, se puder falar, apenas uma palhinha como cidadã, não é como OAB, porque eu nem vi se a OAB Nacional se manifestou a respeito disso, mas foi desse acidente, desse trágico acidente que tirou a vida do Eduardo Campos. Como é que a senhora, como cidadã, viu esse acidente, essa comoção e tomou conta do Brasil? Como cidadã? Como cidadã e cristã que eu sou, eu falo que a morte, ela só precisa de uma desculpa. E quando chegar o seu momento, ou o meu, ela vai arrumar essa desculpa para nos levar embora daqui, tá? Olhando pelos olhos de cidadã, foi uma perda grande, porque alguns dias antes eu tinha, escuto todos os políticos, eu escutei uma fala dessa pessoa, né, do Eduardo Campos, e eu achei ele, assim, muito humano, né? Então aí a gente para pensar se uma pessoa tão humana, com aquela integridade que ele disse que tinha, estar lá naquela posição, se ele viesse a ganhar, seria bom para ele? Não sei. Ele conseguiria? Não sei. Então, a morte dele, eu vou dizer que eu aceito ela naturalmente, porque eu estou aqui hoje e ali eu posso não estar, por obra daquele grandioso lá, que eu sei que existe essa força maior no universo. E que, né, todo mundo é certo, a morte é certa. Agora, que nem, né, mas será que não foi manipulado? Será que não isso? Será que não aquilo? Sabotagem. Então, quem fez vai pagar o preço porque fez. Talvez nunca vai ser descoberto. Talvez não teremos resposta para isso, né? Se teve mesmo alguma fraude. Eu ouvi um perito até dizer que parece que aquele avião não tem caixa preta, né? Ele tem um sistema de armazenamento de conversa de voz, né? Da cabine. E nesse sistema não existia esse armazenamento, essa conversa de 2 horas atrás, não tinha, né? Das últimas 2 horas não tinha, não havia. Foi fraude? Foi sabotagem? Não sei. Interrogação. Né? Nós estamos aí às vésperas, pelo que estão prometendo, a votação da reforma do Código Penal. A senhora acredita mesmo que vai haver essa reforma? Olha, eu gostaria muito que fosse reformado tudo. Tudo. Vai ter também um novo Código Penal. Vai ter, não só penal, civil, processual penal, processual civil, a Constituição precisa de efetividade. Tudo. Ela é linda, maravilhosa, mas não tem aplicabilidade. Na verdade, o que precisa é de interesse de pessoas que têm poder de fazer e não fazem. Por quê? Por falta de condição, por falta de estrutura, por falta de coragem, por falta de vergonha, por falta do quê? Eu não sei, quem sofre com tudo isso é a população. Vai ser boa essa reforma? Tem aí a onda do plebiscito para reforma política, né? De 1 a 7 de setembro. Eu incentivo todo ser humano a votar.
Porque nós precisamos de uma reforma política, nós precisamos de uma reforma de pessoas. Mas olha só, sobre esse plebiscito aí, será que já vem com algumas questões ali ditas só para votar em tais questões? Porque se a pessoa não concordar com aquilo... Então, mas é isso que eu estou dizendo. A verdadeira reforma que a gente precisa é do ser humano. As pessoas, elas ficam tão alheias ao espacinho delas que elas esquecem de olhar que elas fazem parte de um contexto geral. Muita gente fala assim, por exemplo, ah, eu vou votar em branco, vou votar em nulo. Aí os outros que votaram, vota, ganha aquele que a maioria não quer que ganhe. Porque ninguém fez aquilo que deveria fazer, assumir o seu papel na sociedade, ser cidadão. O problema é que todo mundo está preocupado com o seu espaço, né? Esse é meu espaço, aqui está tudo bem? Tá. Eu comi hoje? Comi. Eu matei minha fome? Matei. Eu consegui pagar minhas contas esse mês? Paguei. Então ele não está preocupado com esse, com aquele ou com aquele outro. E aí, quem deveria ter interesse de melhorar a situação da sociedade, busca também o próprio interesse. É, dá 10%, ele tem 100% de atuação, 10% ele joga para um interesse de massa e o restante ele busca o interesse dele. Eu só posso acreditar nisso. É, reforma política precisa, reforma de lei precisa, aprovação de novos códigos precisa, pensar em como educar as famílias. Porque fala de educação na escola, mas a educação não vem da escola, a educação vem da família. A escola é aculturamento, progresso, né? Outras culturas. A educação é lá da família. Mas aí não tem estrutura, fala-se mal do ECA, outra hora fala, ninguém entende o objetivo do ECA. Nós estamos numa verdadeira... Sinuca de bico. É. Torre de Babel, ninguém entende ninguém. Não, cada um está preocupado com o seu umbigo. O meu tá limpo? Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado e o outro que se dane. É. Doutora Libânia, eu queria agradecer muito sua presença aqui, viu? Por participar com a gente aqui. Tinha que participar, nós estamos já há mais de ano fazendo programa. Completando o ano, né, diretor? Fazendo programa aqui no Quase, nós nunca tínhamos chamado a presidente da OAB aqui. Nossa, foi um imenso prazer tê-la aqui, viu? Obrigado pela sua participação. Obrigada a vocês pela oportunidade, mas eu quero dizer assim, ó, eu sinto muito, né, se as pessoas que estão me ouvindo pensavam que a presidente fosse uma outra espécie de gente, né? Eu falo assim que ser presidente para mim, e talvez foi por isso que eu sofri o que eu sofri, as pessoas olham o presidente como alguma coisa muito grande, ou de um cargo enorme, ou, ai, poder, né? Sinto muito. Eu não enxergo desta forma. Não enxergo. Eu enxergo dentro da minha simplicidade. E se eu tiver que mudar, eu não sirvo para estar lá. Vou ficando por aqui. Até semana que vem estaremos de volta. Valeu, gente. Ok, valeu. Obrigada.